Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho, né, da nossa passada por Piracaia e um pouquinho, um tour 2 da pousada Casa Amarela, tá bom? Espero de coração que vocês gostem desse vídeo. Compartilhar com vocês, gente, esse vídeo. Eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal aí embaixo, deixa seu curtir e seu comentário também para mim, tá bom? Que isso ajuda demais na divulgação do canal e eu vou saber que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá bom? Então, gente, estamos em março e nós fomos em janeiro, isso mesmo, em janeiro, gente, em Piracaia, fomos a Piracaia e ficamos na pousada Casa Amarela e eu vou compartilhar com vocês um pouquinho dessa nossa experiência por lá. Foi a segunda vez que nós fomos pra lá, né, que nós fomos ficar na pousada Casa Amarela e a gente amou de novo, né, foi muito, muito bom, gostoso demais. Dessa vez deu pra eu entrar na piscina, porque da primeira vez que nós fomos no inverno, tava muito frio e eu não conseguia entrar. Então, nós fomos na piscina, entramos na piscina, foi maravilhoso, café da manhã maravilhoso, gente, é muito, muito delicioso lá. Eu amo, e a gente ama aí a Piracaia, e bom de lá que lá aceita pets, e a gente consegue levar a Meg. Então, foi muito bom, maravilhoso. Eu vou mostrar pra vocês a seguir alguns takezinhos, né, eu não tive essa intenção de gravar muito sim vlog, porque eu queria muito aproveitar, mas os takezinhos que eu deu pra eu gravar, eu gravei e vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo, tá bom? A gente ficou, na primeira vez que nós fomos a Piracaia, eu mostrei pra vocês no tudo, até no vlog, né? Nós ficamos num chalezinho, né? Aquele chalezinho de alpino, que tem a parte de cima e a parte de baixo. Dessa vez agora que nós fomos em janeiro, nós ficamos no quarto mesmo, só que de madeira, bem bonitinho. Vocês vão ver aí, eu vou mostrar pra vocês a seguir. E a gente amou mais do que o chalezinho de alpino, porque o chalezinho era um sonho que eu tinha, né, de ficar em um chalé de madeira, muito bonitinho, muito bonito mesmo para tirar fotos, bem, bem instagramável. Mas esse que nós ficamos agora em janeiro foi muito melhor, porque ele é mais espaçoso, a gente conseguiu se organizar melhor, foi muito gostoso, gente, foi maravilhoso. O único ponto que eu quero deixar aqui, a única coisa que eu quero pontuar aqui com vocês é, esse é um vídeo sincero, né? A gente compartilha as nossas experiências, então a única coisa negativa que eu achei na pousada Casa Amarela foi com relação à piscina, gente. A piscina é maravilhosa, é grande, é funda, né? A parte rasa dela, digamos, a parte mais rasa dela para adultos, né? Tem a da de criança e tem a de adultos. A parte mais rasa dela, tipo, dava aqui em mim, né? A parte mais funda, eu afundava mesmo, acho que tinha 1,80m, sei lá. É mais funda, mas é uma delícia, porque ela é gigante, é maravilhosa. Amei a piscina. A única coisa que eu quero pontuar aqui, negativo, é que a piscina não estava tão limpa assim, né? A água estava limpa, a água estava gostosa, limpa, muito boa, vocês vão ver aí nas imagens, mas as bordas da piscina não estavam tão limpas assim. Acho que eles poderiam ter um pouquinho mais de cuidado, mas nada que desabone a pousada, sabe? Acho que mais uma questão de cuidado mesmo, acho que não sei se de manutenção, não sei como que funciona essa questão de limpeza de piscina, manutenção de piscina, mas foi só essa coisa mesmo que eu percebi assim de negativo, mas o resto, gente, maravilhosa a piscina. A piscina, a pousada, tudo assim, a gente ama demais ir para lá. E sempre quando a gente pode, a gente vai. A gente quer ir, né? Fomos duas vezes e sempre que der a gente pretende ir. A gente tem em mente que lá é um lugar muito gostoso para descansar, para aproveitar a natureza. Lá é muito lindo, muito, muito lindo mesmo. Só estando lá, acho que o celular não consegue captar a beleza do lugar. Mas é só esse ponto mesmo que eu queria deixar aqui, né? Que eles poderiam ter um pouquinho mais de cuidado, mas enfim, né? Agora a seguir eu vou mostrar pra vocês as imagens desses dias que nós ficamos por lá, os momentos que nós vivemos. Ah, outra coisa também que eu quero mostrar pra vocês é do restaurante que tem lá próximo, que é um passeio à parte, né? Que é o restaurante Cinco Lagos, que é lindo demais, muito fofo pra tirar foto, pra comer, gostoso, pra ficar lá, passar o dia. É delicioso, amamos ficar por lá. Então é isso, gente. A seguir eu vou deixar vocês aí com as imagens. Eu vou compartilhar com vocês a nossa passada por lá, tá bom?